Giro de Natal continua aqui. Agora falando da Mega Som Instrumentos Musicais. O que o músico precisa para sua carreira? O que o profissional de casa noturna precisa em som? Está em Mega Som. Nesse momento eu falo com o Ariel. O que é que você trabalha aqui? A gente trabalha com bateria ADA, bateria Turbo, bateria RMV. A gente trabalha com uma linha de guitarra Golden, Eagle, Hoffman. A gente também tem violões Giannini, Eagle, Hoffman. A gente tem uma variedade de coisas aqui para o pessoal vir curtir. E se você, neste Natal, precisar de instrumentos, já sabe, Mega Som. E agora, o Ariel, aquele Feliz Natal, o Ano Novo, para todos que estão aí no Giro de Natal. Para todo mundo que sempre está aqui na loja, nossos amigos de banda na noite, toca de dia também, né? A gente daqui está desejando um Feliz Natal para todo mundo e um próspero Ano Novo, que a gente vai continuar trabalhando aí para manter a qualidade e o preço para a galera aí. Mega Som, a marca do profissional que trabalha com som. E você, proprietário de casas noturnas, salões de baile, o que você procurar em instrumento musical, você encontra em Mega Som.